We can begin. 11:01. Então, bom dia a todos. Sejam todos muito bem-vindos. Você quer traduzir, Ruth? Good morning, everyone. May you all be very welcome. A gente faz esse evento de final de ano com o Julian desde 2017. Since 2017, we've been doing this event at the end of the year with Julian. E a proposta é aproveitar essa época do ano, quando a gente está mais propenso a fazer um balanço da nossa vida, e propor um tema que nos leve à reflexão. And the proposal is that we can use this time of the year when we usually reflect on our lives and bring in a theme that can take us into reflection. E assim a gente já falou sobre tolerância, sobre esperança e sobre amor. In the past, we have already talked about tolerance, about hope, and about love. E a palavra em foco nesse ano é consciência, que segundo o dicionário, é o sentimento ou conhecimento que permite ao ser humano vivenciar, experimentar ou compreender aspectos ou a totalidade de seu mundo interior. And the focus word this year is consciousness, that following the dictionary meaning, it says it's about the feeling or the knowledge that allows the human being to experience or understand aspects or the wholeness of their own inner world. E eu achei interessante porque essa definição de consciência poderia ser também uma definição dos florais de Bach. And Luciana says, I thought that was interesting because this definition of consciousness could also be a definition of the Bach flower essences. Então, eu vou passar a palavra para o Julian, para que ele possa trazer as suas ideias, que são sempre um convite para que a gente possa se aprofundar no conhecimento sobre os florais, sobre a filosofia do Dr. Bach e sobre nós mesmos. And so now I give the word to Julian so that he can bring his ideas that are always an invitation for us to go deeper in our understanding about the flower essences, about Dr. Bach's philosophy, and about ourselves. Very good. Well, thank you and welcome to everybody. Muito bom, muito obrigada e boas-vindas a todos. And Luciana has just said about 2017, but I wanted to start by going back some earlier years than that. A Luciana mencionou o ano de 2017, mas ele gostaria de retomar e ir mais para trás, para anos ainda antes desse. It was in 1990 or in 1991 that I had a fax machine rolling a picture of two women from Brazil. Foi no ano de 1990 ou 1991 que eu tinha uma máquina de fax e de repente aparece uma imagem com a fotografia de duas mulheres do Brasil. This was Beth Bruno and Amarilo Cesar, and they invited me to come to Brazil. E era Elizabeth Bruno e Amarilis César, e elas me convidaram para ir ao Brasil. And I have to say, it was an adventure that changed my life. E ele diz, eu tenho que dizer que essa foi uma aventura que mudou a minha vida. Actually, even when I say that now, I still get a shiver down my back, just remembering it. E ele diz que mesmo ao falar sobre isso agora, ainda dá um arrepio na espinha só de lembrar. We got involved with education and social projects and really a great deal of the work that we've done across the world as Healing Herbs has been at least a resonance with what goes on in Brazil. E nós nos envolvemos, então, com projetos sociais, com educação e, basicamente, todo o trabalho que a Healing veio a fazer pelo mundo afora está em ressonância com o que veio acontecendo no Brasil desde então.
Today there are more and more controls. Hoje em dia existem mais e mais controles. Controls about trade, about information, and especially in relation to big pharma. Controles no que se refere ao comércio e também à informação, especialmente aqueles que têm a ver, os controles que têm a ver com a grande indústria farmacêutica. I'm not going to talk at length about that, but it is the context for my talk today about evolution. Ele diz que ele não vai falar em muito detalhe sobre isso, mas isso dá contexto para essa fala que ele quer oferecer hoje, que tem a ver com a evolução. And the effort that's being made to make us more conforming in our thinking and in our ideas. E nos, que tem a ver com os esforços que estão sendo feitos para que nós todos fiquemos mais condicionados em termos do nosso pensamento e das nossas ideias, mais conformados, mais moldados. I have to own up and say that I've never been very good at conforming. E ele diz, ele pessoalmente precisa dizer que ele nunca foi muito sujeito a ser moldado dessa maneira. But let's not talk about that now. Mas não vamos falar sobre isso agora. But for the many years that we've been producing remedies, bark flower remedies, and distributing them through Brazil. Mas ao longo desses muitos anos em que nós temos estado produzindo remédios florais e distribuindo eles através do Brasil. And this has come about partly because of the controls which are being imposed on what you can import and what you can sell. Muitas das restrições que aconteceram no processo tiveram a ver com os controles existentes sobre o que você pode importar de fora para dentro do Brasil e o que você pode revender. And that's why, at the beginning of this year, we saw that the only way in which we could actually introduce the remedies which we make into Brazil was for them to make them in Brazil yourself. E foi por isso que nós, especialmente no começo desse ano, realmente resolvemos avançar com a ideia de que será melhor trazer os florais para o Brasil de forma mais eficaz se eles puderem ser preparados no Brasil mesmo. So now what is being offered to those of you who wish to use it is actually healing herbs produced in Brazil. Então, o que agora será oferecido, o que estará disponível, serão as healing herbs, agora engarrafadas, produzidas como produto no Brasil. Now, in the UK, when we use the glass bottles, the little vials, they come from Germany. Agora, na Inglaterra, quando a gente usa os vidrinhos, as garrafinhas de floral, as que a gente usa, vêm da Alemanha. And the brandy that we use, it comes from France. E o brandy que a gente usa como conservante vem da França. Now I have to tell you that with the problems we have in my country with this separation from the European Union, which is called Brexit, I don't even know if I'm going to be able to get the materials anymore. E ele diz que, infelizmente, o que ele precisa contar para nós é que com essa situação que está acontecendo na Inglaterra e na Europa, da Grã-Bretanha saindo da União Europeia, ele nem sabe se ele vai conseguir continuar preparando os vidrinhos de floral como ele costumava. So you can see that in a way there's not such a big difference between what's happening across the world and what's happening in Brazil. Então, de certa forma, vocês podem ver que o que vem acontecendo no Brasil não é tão diferente do que está acontecendo em outros lugares do mundo. But the one thing that I still can actually say I control. Mas existe uma coisa que ele diz, eu ainda posso dizer que eu tenho controle sobre. It's the making of the mother tinctures.
E isso é o preparo da essência mãe. And this is a little bowl of rock rose. E aqui vocês podem ver que é uma pequena vasilha da Rock Rose. And this is made in the gardens of Healing Herbs, and I can promise with my hand on my heart that that will never change. E isso é preparado no jardim da Healing Herbs. Eu posso acompanhar com toda a minha presença, com a minha mão no coração. E isso nunca vai mudar. So when we send the mother tinctures to Brazil, you're actually getting the same essential information in the remedy, even though it's not being bottled in the UK. Então, quando nós enviamos a essência mãe da Inglaterra para o Brasil, vai continuar sendo sempre a mesma informação que você irá receber e que vai estar naquele vidrinho. Apenas ele não estará sendo engarrafado na Grã-Bretanha. So, actually, from my point of view, I'm really fully confident that in terms of efficacy and the quality of the product, it's the same. Então, na verdade, do meu ponto de vista dele, Julian, ele está totalmente confiante que em termos da qualidade do produto, a qualidade é a mesma. And this is partly because of the cooperation which we worked on together with Luciano in principle, but also with the team to actually make it the very best that we can with the same controls and the same integrity of manufacture. Isso tudo é devido ao fato de que nós trabalhamos junto com a Luciana e também com todo o time para que todos os procedimentos sejam feitos com o mesmo cuidado e com a mesma integridade no processo de engarrafamento, da mesma maneira que ele sempre produziu. I don't know exactly how long we've got for this talk this afternoon. Ele diz que ele não sabe exatamente quanto tempo nós temos para essa palestra hoje. But please be sure that if the end of when the talk is there, that if you ask me questions, I'm very happy to answer anything you say. Mas, por favor, saibam que depois que eu tiver oferecido a minha palestra, fiquem à vontade para me fazer quaisquer perguntas que vocês tenham e eu irei responder. So, really, what is the subject that I want to talk about today? Então, em verdade, qual é o assunto, qual é o tema sobre o qual eu quero falar hoje? It is, I suppose, to say that ideas do not belong to one country or one teacher. I didn't what, did you say in the beginning? But it is to say that ideas do not belong to any one country. Então ele gostaria de iniciar ao dizer que as ideias não pertencem a um só país ou a um só professor. But we share in a community across the world, potentially, of our invention or our involvement in personal evolution. Mas nós compartilhamos as ideias no mundo inteiro, em função de um caminho de evolução pessoal e coletiva. Now, evolution generally refers to developmental change in a species. A evolução, em geral, a palavra é usada para se referir a mudanças evolutivas numa espécie. Through adaptation to changing circumstances or genetic modification. E essas mudanças acontecem através da adaptação e também adaptação às circunstâncias que mudam e também relacionadas a modificações genéticas. This explains, supposedly, the Darwinian theory of our human descent as a species from earlier simian ancestry. E isso supostamente explica, na teoria darwiniana, como evoluiu a nossa espécie a partir dos primatas originais. What Darwin called the descent
of man. Aquilo que o Darwin falava da descida, the descent of man. É, a descida ou a descendência dos homens. With the idea that we came down out of the trees and took our occupation on the land. Isso a partir da descida, né? Que a ideia de que nós descemos das árvores e começamos a caminhar sobre a terra e etc. I don't know about that because I wasn't there at the time. Ele diz, eu não sei muito a respeito disso porque na época eu não estava lá. But that is really collective evolution based upon physical adaptation. E isso realmente, nesse caso, estamos falando da evolução coletiva baseada na adaptação física. Today, I would like to look more towards emotional, mental, and potentially even spiritual evolution. Hoje, eu gostaria de falar mais sobre a evolução emocional, mental e talvez até mesmo espiritual. As a student of the ideas of Dr. Barth, I've come to the conclusion. Como um estudioso das ideias do Dr. Barth, eu cheguei à conclusão that the evolution of consciousness is a path taken by the individual. Que a evolução da consciência é um caminho que é tomado por cada indivíduo. And in my work with Barth Flower Remedies, I've discovered many instances of how this can happen. E ele, no seu próprio trabalho com os remédios florais de Bach, descobriu muitas das instâncias através das quais isso pode acontecer. It occurs when an individual makes a conscious decision to change their life. Isso ocorre, por exemplo, quando o indivíduo toma uma decisão consciente de fazer uma mudança em sua vida. For Dr. Barth, that was the real cause and cure of disease. Para o Dr. Barth, isso tinha a ver com a verdadeira causa e cura da doença. That was the title or subtitle of his book, Heal Thyself. E esse era o título, ou o subtítulo, na verdade, do seu livro Cura-te a ti mesmo. When he worked as a medical doctor in the 1920s, he made particular discoveries. Quando ele trabalhou como um médico na década de 1930, ele fez várias descobertas. That trees, flowers and plants had information that could help us to recognize the need for change. Que as árvores, as flores e as plantas tinham informação que poderia nos ajudar a conduzir e facilitar os nossos processos de mudança. For Dr. Barth, illness and disease is a message from the higher self. He calls it the soul. Para o Dr. Barth, doenças e o estado da doença são mensagens do eu superior, que para o Dr. Barth também tem o mesmo significado de serem mensagens da alma. A message that calls upon us as individuals to change our pattern of behavior. É como uma mensagem, um recado que nos chama como indivíduos para mudar certos padrões de comportamento. Let's say that I come to see a link between my headaches and the fact that I'm stressed and anxious. Então, digamos que eu comece a perceber uma ligação entre as minhas dores de cabeça e o fato de que eu estou estressado e ansioso. Then the potential is there to gain insight into the pattern of behavior that causes the problem. Então, existe aí o potencial de eu ter insights sobre os padrões de comportamento que causaram esse problema. This is not always easy, I agree. E isso não é sempre fácil, eu concordo. But that is where the flower remedies come in. Mas é aí onde entram os remédios florais. They contain information that can lead me onto a path of change. Eles contêm informação que pode me levar para um caminho de mudança. And that path can take me through a wider process
in my personal evolution of consciousness. E esse caminho me leva a um processo mais amplo de evolução pessoal na minha consciência pessoal. And a part of that leads to the change in my physical health. E parte disso também leva a mudanças na minha saúde física. There are no specific prescriptions in this process. Não há prescrições específicas nesse processo. Because, in my view, it's always an individual journey. Não há nenhuma prescrição específica, porque na visão dele é sempre uma jornada individual. Dr. Bach found 38 remedies in the years between 1928 and his death in 1936. O Dr. Bach descobriu 38 remédios nos anos entre 1928 e a morte dele em 1936. It's interesting that he had been diagnosed with cancer in 1917 and given a few months to live. E é interessante o fato de que ele foi diagnosticado como tendo câncer em 1917 e foi dado a ele apenas alguns meses de vida. He survived through a process of personal evolution. Ele sobreviveu através de um processo de evolução pessoal. Now, just in case this isn't clear, what I mean is he didn't survive because of medical intervention. E apenas no caso disso não estar suficientemente claro, o que ele quer dizer é que a sobrevivência, todos esses anos do Dr. Bach, não foi por conta de intervenções médicas. He decided to change the way that he lived, was living his life. Ele decidiu mudar o jeito que ele estava vivendo a sua vida. More of that in a moment. Mas daqui a alguns momentos vamos falar mais sobre isso. We're told that he was a determined individual. Nos é contada a história de que ele era um indivíduo determinado. He was quick in mind and body. Ele tinha uma mente rápida e um corpo também muito rápido. He suffered physical pain through tension. Ele sofria dores físicas relacionadas à tensão. In his research, he did not want to take sedatives. Na pesquisa dele, ele não queria tomar sedativos. Sorry, that's cancer. Oh, yes, it has changed. But what happened was that he found a particular flower, Impatiens glandulifera. E o que aconteceu foi que ele encontrou uma flor específica, a Impatiens glandulifera. And this plant carries very specific information in the way that it grows. E essa planta leva com ela informação muito específica na maneira que ela cresce. It's a tall, fast-growing annual that lives just one year with an upright, fleshy stem. Ela é uma planta alta e que cresce muito rápido. É uma planta anual, então ela cresce de novo, toda vez a cada ano, e tem um caule aquoso. There's not time now to look at all this in detail, but we've made many films, mostly with Portuguese subtitles. Não temos tempo hoje para olhar para todos os detalhes do crescimento dessa planta, mas nós temos muitos vídeos e todos eles têm subtítulos em português. And you can view these on our many websites, such as the Bach Educational Resource. E vocês podem assistir esses vídeos nos websites dele, especialmente o Bach Educational Resource. Now, what attracted Bach's attention particularly was the delicacy, balanced delicacy of the flowers. O que atraiu a atenção do Bach de maneira específica foi o delicado equilíbrio da maneira em que essas flores estão sobre o caule. These flowers last one or two days and they quickly form seeds.
Elas florescem por um ou dois dias e muito rapidamente elas vêm a formar sementes. And if you stretch out your hand and touch the seed pod, it explodes and always carries a very strong impact. E apenas num pequeno toque da sua mão, se você toca nessa semente, nessa cabecinha de semente, ela explode e até se leva um susto. And actually, if you experience this, it's always a surprise. Então, na verdade, se você testar isso você mesmo, é sempre uma surpresa o jeito que acontece. Because the seeds get fired out like bullets from a gun. Porque essas sementes, elas são propelidas como balas saindo de um revólver. Dr. Bach prepared a remedy from the flowers, and he found that it had a calming and soothing effect upon him emotionally. E o Dr. Bach preparou o remédio a partir dessas flores, e ele descobriu que esse remédio trazia um efeito calmante, sossegador. And that, in turn, affected him physically. E isso trazia um efeito sossegador emocionalmente, que também veio afetá-lo fisicamente. I've had exactly the same experience from learning from this plant and others, and I have come to change my life as a result. Ele teve a mesma experiência com essa planta e com outras, que vieram realmente a mudar a vida dele, Julian, como resultado. Was this, for me, a process of evolution? Então, esse foi para mim um processo de evolução? Well, it's hard to be sure. Ele fez essa pergunta e diz, bom, como resposta, é difícil ter certeza. Dr. Bach's view was that the most important thing in life is to find our true life purpose. Mas na visão do Dr. Bach, a coisa mais importante na nossa vida é a gente encontrar o nosso verdadeiro propósito para estar aqui. Through the process of discovery of individual meaning, we can develop that true life purpose or individual destiny. Então, através do processo de descobrir a significância, o significado da vida para cada indivíduo, a gente também encontra o nosso destino individual. A strong part of that for many of us is to understand how did I get sick and how do I get well? Um dos grandes aspectos disso é a gente compreender por que que eu fiquei doente, como é que eu posso melhorar, como é que eu posso ficar bem. When I begin to ask myself that question, I begin a journey of understanding and discovery. Quando eu começo a me fazer essa pergunta, eu inicio uma jornada de compreensão e de descoberta. It may take me back to events and experiences in the past, often isso, childhood. Isso pode me levar a eventos e experiências do passado, frequentemente lá para trás na infância. Just as we evolve and grow through the stages of life, we find ways to realign ourselves. E à medida que a gente evolui e cresce através dos estágios da vida, a gente vai descobrindo maneiras de nos realinhar. This is what Dr. Bach calls healing. E isso é o que o Dr. Bach chamava de healing, ou cura. In his text, Ye Suffer From Yourselves, written in 1931. E no seu texto, vocês sofrem por aquilo que está em vocês, que foi escrito em 1931. He says, healing must come from within ourselves. Ele disse nesse texto, a cura precisa vir de dentro de nós. By acknowledging and correcting our faults.
através do processo de nós reconhecermos e corrigirmos os nossos percalços, os nossos erros. And harmonizing our being with the divine plan. E harmonizar o nosso ser com o plano divino em nós. And as the Creator, in His mercy, has placed a certain divine enriched herbs to assist us to our victory. E, segundo as palavras dele, assim o Criador colocou na natureza as plantas que podem nos assistir no nosso processo em direção à vitória. Let us seek out these and use them to the best of our ability. Então, vamos em busca delas e vamos usá-las da melhor maneira que nós pudermos. To help us climb the mountain of our evolution. De tal forma que nós possamos galgar a montanha da nossa evolução. Until the day when we shall reach the summit of perfection. Até o dia em que nós possamos alcançar o cume da perfeição, o ápice da perfeição. His words, not mine. Essas foram as palavras do Dr. Bar, não do Julia. Nos referimos a ele, estamos citando ele. Dr. Bach uses the word evolution 27 times in his various but quite brief writings. O Dr. Bach usa a palavra evolução 27 vezes nesses escritos muito breves que ele nos deixou. So it was clearly central to his thinking. Então, isso claramente era um tema central na maneira dele pensar. It would be interesting if we could ask him today what exactly he had in mind. Seria interessante se nós pudéssemos hoje perguntar a ele exatamente qual era o pensamento dele em relação a essa questão da evolução. But living in the 1920s, he was in contact with many of the ideas that were current at that time in Western Europe. Mas vivendo na década de 20, ele estava em contato com muitas das ideias que eram as ideias correntes naquela época na Europa. In the teachings of Gurdjieff and Uspensky, Steiner, the Theosophists, and others like them. Na época, nos pensamentos de Gurdjieff, do Steiner, Gurdjieff, Steiner and the Theosophists. Os teosofistas, vários dos pensadores dessa época. True, much of their thinking was what we might call esoteric. Então, muito do pensamento desses indivíduos que ele certamente acompanhou na época eram pensamentos que a gente chamaria de esotéricos. But that is what inspired Dr. Bach to share his ideas with the common life. E isso foi o que inspirou o Dr. Bach a compartilhar as suas ideias em relação à vida comum. We are all healers, he writes. E ele diz, todos nós somos curadores. And with love and sympathy in our natures, we are also able to help anyone who really desires health. And with love, with what's the beginning of that? And with love and sympathy in our natures. Yeah. E com amor e empatia na nossa natureza, nós podemos sempre ajudar aqueles que desejam a nossa ajuda. Seek for the outstanding mental conflict in the patient. Então, sempre busque entender qual é aquele conflito mental que mais se ressalta no paciente. Give him the remedy that will assist him to overcome that particular fault. Então, dá para essa pessoa o remédio que irá ajudá-la a superar aquela questão específica. And all the hope and encouragement that you can. E dê a essa pessoa também toda a esperança e encorajamento que você puder. Then the healing virtue within him
will of itself do all the rest. E aí, a virtude da cura de dentro da pessoa, por si própria, irá fazer todo o resto. Or he writes, ou ele escreve, every one of us is a healer. Cada um e todos nós somos curadores. Because every one of us at heart has something that we love. Porque todos nós, em nosso coração, temos algo que a gente ama. A love for our fellow men, for animals, for nature, for beauty in some form. Um amor em relação aos nossos companheiros humanos, em relação à beleza, em relação à natureza, em relação a algo a gente tem esse amor. And we, every one of us, wish to protect and help it to increase. E, na verdade, todos nós queremos proteger e ajudar isso a melhorar. Every one of us also has sympathy with those in distress, and naturally so. Todos nós temos uma empatia com relação àqueles que estão sofrendo, e isso é natural em nós. Because we have all been in distress at some time in our lives. Porque todos nós, em algum momento em nossas vidas, também estivemos sob situações de sofrimento. So that not only can we heal ourselves, então, não somente nós podemos nos curar, but we have the great privilege of being able to help others to heal themselves. Mas nós temos o grande privilégio de podermos ajudar outros a curarem a si mesmos. And the only qualifications, says Bach, that are necessary are love and sympathy. E as únicas qualidades que são necessárias, de acordo com o Dr. Bach, são o amor e a empatia. And finally, he makes this point. E, em termos finais, ele coloca esse ponto importante. Think once again the joy this brings to anyone who wants to be able to do something for those who are ill. Pense mais uma vez na alegria que qualquer pessoa pode sentir de poder fazer algo por aqueles que estão doentes. To be able to help those where medical science can do no more. Poder ajudar aqueles para quem a ciência da medicina convencional já não consegue ajudar. It gives them the power to be healers amongst their fellows. Isso dá a essas pessoas, a todas as pessoas, o poder de serem curadores em meio às pessoas que estão junto a elas. Medical science has achieved great things in the past 100 years. A ciência médica conseguiu grandes conquistas nos últimos 100 anos. But it was Bach's great offering that we can also take responsibility for ourselves. Mas um dos grandes oferecimentos foi o fato de que nós também podemos assumir responsabilidade por nós mesmos. Now, when I say great things in the last 100 years, I must stop and just tell you something. Are you talking about 400 years or 100? 100. Okay. Então, quando eu falo sobre os últimos 100 anos, eu preciso mencionar algo importante para vocês. My son sent me a link to an academic paper a couple of days ago. O meu filho me mandou um link para um documento acadêmico há uns dois dias atrás. Which was discussing the impact on the what they call the microbiome. E esse documento científico estava discutindo o impacto naquilo que eles hoje chamam do microbioma. And how that affects our health. E como isso afeta a nossa saúde. And how the microbiome is affected by what we eat. E como o microbioma é afetado por aquilo que nós comemos. And I wrote back to him and said, well, Dr. Bach was talking about that in 1920.
E o Julia então responde para o filho, pois o Dr. Ba estava falando disso no ano de 1920. Maybe it's time we wake up and listen to what he was saying then. Talvez seja a hora da gente acordar e escutar o que, que ele estava falando desde aquela época. Now, being a scientist, he didn't even reply to me. Mas o filho dele, como é cientista, nem respondeu. But what can an old man like me tell a young boy? Como que eu, como posso estar dizendo para ele isso, né? My personal evolution comes through changing my approach to life. E ele, Julia, então diz, a minha evolução pessoal vem através de fazer mudanças em relação à atitude que eu tenho em relação à vida. Rather more than through the medical interventions that I may experience from others. Rather, can you say it rather again? Rather than through the medical intervention that I might receive from others. Então, ao invés de ser através das intervenções médicas que eu talvez receba vindas de outros. I mean, I could keep you here for a long time discussing that, but I think I've made the point. Eu poderia passar muito tempo aqui conversando sobre isso, mas eu acho que eu consegui colocar o ponto que eu queria destacar. Or rather, I think that Dr. Ba has made the point. Então, o ponto de que, na verdade, as mudanças de vida e de consciência que ele fez foram o que fizeram a mudança, ao invés das intervenções que vieram de fora, é o ponto que ele, Julian, gostaria de fazer e que o Dr. Ba certamente quis enfatizar. Central to his thinking, then, was the process of self-development within the life of the individual. Então, central ao pensamento do Dr. Ba era o processo de autodesenvolvimento na vida de cada indivíduo. He held the view that we are each born with particular qualities. E ele tinha a visão de que cada um de nós nasce com certas qualidades específicas. And these can be developed through life experience. E essas qualidades podem ser desenvolvidas através de experiência de vida. These days we may think that all a person needs to know can be taught through science and education. Hoje em dia, a gente pensa que tudo que uma pessoa precisa saber pode ser ensinado através da ciência e da educação. But for Bob, the great lessons of life are individual and personal. Mas na visão do Dr. Ba, as grandes lições da vida são individuais e pessoais. I was describing the Impatiens flower just now. Ele, Julian, estava descrevendo a flor da Impatiens agora mesmo. It brings a calming gentleness to someone tense and impatient. E ela traz uma suavidade calmante para alguém que é mais tenso e impaciente. There's a clue in the Latin name, Impatiens. Existe uma dica aí no próprio nome latino, Impatiens. What's the Portuguese word for impatience? Ele pergunta qual é a palavra em português para impatience. Impaciência. Oh, perfect. Ele disse, perfeito. We can't talk the same language. Podemos falar a mesma língua em relação a isso. But this flower is in stark contrast to the next one that he discovered, clematis. E essa flor tem um contraste muito grande em relação à seguinte que ele descobriu, que é a clematis. Clematis is beneficial for those who are dreamers. A clematis é benéfica para aqueles que são sonhadores. I'm sure you know all this already. Eu tenho certeza que vocês sabem tudo isso já. They're not fully in touch with physical reality. Esses são aqueles que não estão inteiramente em contato com a realidade física. The flower itself brings such a person down to earth. E a flor, o floral dela, traz esse tipo de pessoa para chegar aqui de novo, pé no chão aqui na Terra.
It's very structural in its form, almost rave like fingers in the hand. Ela é muito estrutural na sua forma, ela tem esses raios como dedos irradiantes. But the stems of clematis are straggling and undirected. Mas os caules da clematis, eles são todos emaranhados e não muito direcionados. Here again we see the contrasting message between the form of the flower and that of the rest of the plant. Aqui de novo a gente vê a mensagem contrastante entre a forma da flor e o resto da planta. The one is focused and the other diffused. Uma é focada, a outra é difusa. The plant is what we call a climber, in that can only grow upwards towards the light by climbing over others. A planta da clematis é o que a gente chama de uma trepadeira. Ela só consegue crescer quando ela está se apoiando sobre outras. So where the flowers that we use to make the remedy carry focus and structure. Então, enquanto as flores, que são o que a gente usa para preparar o remédio, levam consigo foco e estrutura. That is the very thing that is missing in the rest of the plant. É exatamente esse aspecto o que está faltando na maneira que o resto da planta se forma. In this form of, well, what should we call it? This form of herbalism? Então, nessa forma do que, como será que nós vamos chamar isso? Nessa forma de herbalismo? There is no significant chemical active ingredient. Nessa forma de herbalismo, que é a dos florais, não existe nenhum princípio ativo químico. Everything is to be found in the quality of the plant's individual being. Tudo é encontrado nas qualidades do ser individual de cada planta. The plant carries meaning in its life form. A planta carrega significado na sua forma expressa através do seu processo vivo. And that is the message. E essa é a mensagem. One might well say the same is true for you and for me. E ele, Julia, então pode dizer que o mesmo é verdadeiro para você e para mim. There is the phrase, your body speaks its mind. Existe uma frase que diz, o seu corpo revela a sua mente, ou o corpo fala o que está na sua mente. Analyze the chemistry of my body and it will tell you next to nothing about my ideas. Se você fizer uma análise da química do meu corpo, isso não vai te contar nada sobre as minhas ideias. My beliefs, my discoveries. Sobre as minhas crenças, sobre as minhas descobertas e sobre a minha criatividade. But a careful viewing of my body may tell you much about tensions, lassitude, anxiety, imbalance, and so on. Mas um olhar cuidadoso sobre o meu corpo irá te contar muito sobre tensões, ansiedades, desequilíbrios e etc. Let me tell you a story. Então, deixe-me contar-lhe uma história. I once knew a man who was a manager in a large business. Eu uma vez conheci um homem que era um executivo numa grande empresa. But he did not enjoy it and became a tour guide on a coach trip to some Eastern European country. E ele não gostava disso, and he became a tour guide? Yes. E ele então veio a se tornar um guia de turismo numa empresa num país no Oriente. One day, as they were getting onto the bus, an armed soldier pushed one of the passengers. Um dia, quando eles estavam entrando num ônibus, um soldado armado deu um empurrão num dos passageiros. It was a young woman, and she fell.
O passageiro era uma jovem mulher e ela caiu. The tour guide reacted by hitting the soldier. E esse guia de turismo reagiu através de bater no soldado. He was arrested and put into jail. Ele foi preso e colocado na prisão. After his return to the UK, he fell in love and married the girl. Depois que ele voltou para a Inglaterra, ele se apaixonou e casou com aquela moça. But the story didn't end there. Mas a história não termina aí. Because he decided to change his life and he trained to become a priest and entered the church. Ele decidiu fazer uma grande mudança em sua vida e se tornou um padre e veio a fazer parte da igreja. Quite a different career. Uma grande mudança de carreira. Of course, he probably did all that without the help of Barclay Remedies. É claro que, na época, ele provavelmente fez tudo isso sem a ajuda dos remédios florais de Bach. But if you look at your own life, you might see the times and places where events have changed and altered the course and direction of your journey. Mas se você olhar para a sua própria vida, é muito provável que você vai perceber os momentos e os lugares onde a sua vida totalmente mudou de direção. To return to Dr. Bach. E no caso do Dr. Bach, he would argue that illness can have the same impact upon the individual. Ele teria o argumento de dizer que uma doença também pode ter o mesmo tipo de impacto na jornada de um indivíduo. It can offer the opportunity to see where and how we need to change our behavior. Ela pode oferecer a oportunidade para a gente ver onde e como nós precisamos mudar o nosso comportamento. To assess what we are doing and the opportunity to behave differently. Para podermos dar uma olhada geral no que nós estamos fazendo e usando essa oportunidade para escolher mudanças de comportamento. Another example of the Barclay remedies, there are 38 in all, so plenty to choose from. E a gente tem um exemplo, né, dos remédios florais de Bach, existem 38, então há muitos para a gente ter como opção para escolher. This flower is called Mimulus. Essa flor, por exemplo, é chamada Mimulus. This is for the nervous, fearful person who needs to face up to the challenge of life. Essa é para a pessoa medrosa, nervosa, que precisa conseguir ter a coragem para enfrentar os desafios da vida. They need to find courage and determination. Elas precisam encontrar em si mesmas a coragem e a determinação. Mimulus is a flower that comes originally from California. A Mimulus é uma flor que provém originalmente da Califórnia. So it grows happily in the UK in freshwater streams. E ela cresce muito feliz na Grã-Bretanha, nas áreas de riachos e córregos. It finds a way to root down between the rocks and stones in the riverbed. Ela consegue encontrar maneiras de formar raízes entre as pedras e as rochas nos leitos dos rios. It's tenacious and resilient, no matter what happens during the floods and storms. E ela é tenaz e resiliente, não importa o que aconteça durante as enchentes e as tempestades. Mimulus is a survivor. A Mimulus é uma sobrevivente. With all plants and trees, we need to understand how and where they choose to live. Em relação a todas as plantas e árvores, a gente precisa entender onde e como elas escolhem viver. That always involves the balance of the four elements, earth, water, air, and fire. Isso sempre envolve o equilíbrio dos quatro elementos, terra, ar, fogo e água. These broadly relate to the root, the stem,
the leaves and flowers in the plant world. Que estão relacionados à raiz, ao caule, às folhas e aos frutos na estrutura da planta. Now, there's much to be learned through the science of observation. Há muito a ser aprendido através da ciência da observação. This means watching how the elements manifest their qualities in a plant's life. E isso significa observarmos como os elementos manifestam suas qualidades na vida da planta. The same observation can lead us towards a process of learning and change within ourselves. E o mesmo tipo de observação pode nos levar a processos de mudança em relação às nossas vidas e mudança em relação a nós mesmos. And this is not the time to look closely at this. Agora, esse não é o momento da gente olhar para isso em todo detalhe. But when we speak of the evolution of our being, mas quando falamos sobre a evolução do nosso ser, we must surely consider the impact of the element of fire upon our consciousness. Nós precisamos, com certeza, estarmos atentos ao impacto do elemento fogo sobre a nossa consciência. Fire brings transformation into our lives. O fogo traz transformação para as nossas vidas. What does this mean in practical terms? E o que isso significa em termos práticos? I was helping a friend recently to move house. Recentemente, eu estava ajudando um amigo a mudar de casa. They were sorting out all the debris from the past. Essa pessoa estava mexendo em toda a tralha que ela tinha do passado. And so reduced the luggage taken into the future. E fazendo isso, ela estava tentando reduzir o lastro daquilo que ela estava levando para a sua vida futura. We had a fire in the backyard and burned anything that would not be traveling onward. Nós fizemos uma fogueira no pátio, nos fundos da casa, e queimamos tudo o que a pessoa não ia levar para a sua vida futura. It was a process of letting go. E esse foi um processo de deixar ir. As we approach winter in the northern hemisphere, the plants and trees are falling into the cycle of decline. Então, esse processo de desapego. E nós entrando na estação agora, no final do ano, no hemisfério norte, as plantas entram no processo de declínio. But they've already created the seeds of the future. Mas ao fazer isso, elas também já criaram as sementes do futuro. For us, it is that process of renewal that can be assisted by bark flower remedies. Para nós, é esse processo de renovação o que pode ser assistido através dos remédios florais de Bach. Some of the most powerful ones are specifically there to assist us when we cannot see how that change can come about. Alguns deles estão aí especificamente para nos ajudar quando a gente não consegue enxergar como que essa mudança vai poder acontecer. One example would be gorse, when we do not believe that there is any hope for change. Um dos exemplos será o gorse, quando a gente não acredita que existe qualquer esperança de que mudança possa vir. Or sweet chestnut, when the despair is so profound that we can no longer see the light of day. Ou a sweet chestnut, quando o desespero é tão profundo que a gente nem consegue mais enxergar a luz do dia. This tree, Castanea sativa, grows to a massive size and can survive for many hundreds of years. Essa árvore, a castanha sativa, ela cresce num tamanho enorme e ela dura centenas de anos. In the wilds, it grows naturally on volcanic soils. Quando ela cresce espontaneamente, ela naturalmente cresce em solos vulcânicos. Where the earth element is created by fire within the earth.
onde o elemento terra foi gerado há pouco tempo através do fogo que veio de dentro da terra. That simple fact tells us much about the way that the remedies work. E esse fato tão simples nos conta muito sobre a maneira que esse remédio funciona. Bringing the fire of change. Trazendo o fogo da mudança. Well, how do the remedies work? Pois então, como é que os remédios atuam? As has been stated already, there's no chemistry involved. Já foi dito que não há um princípio ativo químico. There is no scientifically measurable active ingredient. Não existe um ingrediente ativo que possa ser cientificamente mensurado. There's just information. Existe apenas informação. The information is recorded in the spring water, which we use to prepare what is called the mother essence. A informação é registrada na água de fonte que a gente usa para preparar a essência mãe. We take water that has just emerged from the darkness within the earth. A gente pega a água que acabou de emergir da escuridão de dentro da terra. And using a thin glass bowl, just as Dr. Barth instructed. There was an interference in sound. Can you say it again, please? And using a thin glass bowl, just as Dr. Barth instructed. E então a gente usa a água de nascente que acabou de emergir da terra e usando apenas uma vasilha fina de vidro, seguindo as instruções do Dr. Barth. We place a few of the chosen flowers onto the surface of the water. A gente coloca apenas algumas das flores escolhidas cobrindo a superfície da água. Then they're exposed to direct sunlight for a few hours when there are no clouds in the sky. E quando elas são expostas ao sol direto por algumas horas, quando não há nuvens no céu. When the light of the sun, which is fire in all but name. E quando a luz do sol, que é o fogo sobre as flores e a água. Yes, but it's fire in all but name. In all but? It's not the name of fire, the sun, but sunlight is oh, fire. Oh, I see. Okay. Então ele diz que a luz do sol é fogo, não é só no nome, né? Ela é realmente uma proveniente do fogo do sol. And this writes information into the water. E é a luz do sol, que é fogo, que faz a inscrição da informação na água. It's this information that can be read by anyone using the remedy. E é essa a informação que pode ser lida por qualquer pessoa que utiliza o remédio. Since it does not carry an active or measurable charge of energy. Então, muito embora não existe uma substância mensurável, uma energia mensurável. I call this a passive force field. Passive force field. Ele chama isso de um campo de força passivo. The passive force field is something that can be read by anyone. Um campo de força passivo é algo que pode ser lido por qualquer ser. It's not dependent upon any education or science. Não depende de nenhum tipo de educação ou de ciência. It can be read by the inner being. Pode ser lido pelo ser interior. One way to feel that is to experience the architecture of sacred space. Uma das maneiras da gente sentir isso é através de experienciarmos a arquitetura de espaços sagrados. Love, awe, and a sense of harmony can deeply influence our perception of the world.
todo um sentido de harmonia à nossa volta pode profundamente impactar a nossa percepção do mundo. In this way, we may decide to bring change into our lives. E dessas maneiras, nós talvez tomemos uma decisão de trazer uma mudança para as nossas vidas. But the remedies can be used without any direct process of conscious learning. Mas os remédios podem ser usados sem nenhum processo direto de aprendizado consciente. The intellectual brain has little part to play. O cérebro intelectual tem uma parte muito pequena de atuação nisso. For this reason, children can often respond faster than an adult. E é por essa razão que as crianças muito frequentemente respondem mais rapidamente do que os adultos. The adult has more fixed thoughts and firmly held beliefs. Os adultos têm mais pensamentos fixos e crenças muito arraigadas. There are many stories about the boundaries which such things control. Existem muitas histórias sobre os limites sobre o que nós temos controle. The boundaries of the conscious mind. Os limites, as fronteiras da mente consciente. Indeed, there is a bar for just such a problem. E existe, na verdade, uma essência floral de Bach específica para essa questão. Vervain. A vervain. Dr. Bach wrote of this type of person. O Dr. Bach falava sobre esse tipo de pessoa. Those with fixed principles and ideas which they are confident are right. Aqueles que têm princípios e ideias fixas que eles têm muita confiança de que estão certos. And which they very rarely change. E que muito raramente eles estão dispostos a mudar. They have a great wish to convert all around them to their own views of life. Eles têm um grande desejo de converter todos à sua volta para que eles acreditem naquilo que ele ou ela acreditam. They are strong of will. Então eles têm pontos de vista e têm uma vontade muito forte. And have much courage when they are convinced of those things that they wish to teach. E eles têm muita coragem quando estão extremamente convencidos dessas coisas que eles querem ensinar. Again, these are Bach's words, not mine. De novo, palavras do Dr. Bach, não dele, Julian. Such a person rarely asks the question, why do you think that? Esse tipo de pessoa muito dificilmente te pergunta, por exemplo, por que que você pensa isso? Or how did you make that decision? Essa pessoa nunca te faz uma pergunta, por que que você tomou essa decisão? But the vervain flowers may open up the subject. Mas as flores da vervain talvez possam abrir essa possibilidade, esse assunto. I could go on. Ele poderia prosseguir no tema. But if one thing points towards the evolution of consciousness for the individual, mas se existe algo que nos aponta para a evolução da consciência do indivíduo, perhaps it is the conjoined process of asking questions and listening for answers. Talvez seja o processo conjunto de fazer perguntas e escutar para receber as respostas. I was told recently that asking questions is what Socrates, the Greek philosopher, called the midwife to the soul. E recentemente me foi dito que fazer perguntas era o que Sócrates chamava de ser a parteira da alma. It's an ongoing journey of self-discovery. O processo de fazer perguntas nos leva a uma jornada contínua de autodescoberta. So that's all that I've written now. Bom, isso completa a palestra que ele preparou. I must ask Luciana
Do we have time to look at some of the questions? E aí ele então pergunta a Luciana, temos tempo para ver algumas das perguntas? Yes, we do. And I saw that there is in the chat, there are some questions. Sim, a gente tem tempo e eu vi que no chat tem algumas perguntas. Ruth, você está acompanhando aqui? Não estou, mas eu posso, se você me direcionar para qual for. Eu só estou vendo a última, da Ana Cristina Zeta. Estou tentando baixar aqui, peraí. Tem uma pessoa que pergunta qual a origem do termo campo de força passiva. Okay, so there's one question here. What's the origin of the term passive force field? I made it up. Ele falou que ele inventou. Because we know what an active force field is. Porque nós sabemos o que é um campo de força ativo. I mean, let's say I jab myself with a knife. Então, por exemplo, se ele pega uma faca, that has energy in it and it forces an action and a response from me. E ela tem uma energia nela, e se ele faz esse movimento, isso força uma energia, uma resposta vinda em resposta vinda dele. So that's an active force field. Então, isso seria uma interação de campos de força ativos. I mean, so is anything that moves that can be measured or weighed, any electrical field. Então, esse é o princípio que rege tudo aquilo que move, ou também processos elétricos, por exemplo. But there are other force fields that aren't measurable like that. Então, esses são campos de força mensuráveis, mas existem outros campos de força que não são mensuráveis dessas maneiras. And so I thought, well, what are we going to call this? Então, ele pensou, bom, como é que a gente vai chamar isso? Como, que nomes, de, como é que termos a gente vai usar para descrever isso? Has an effect upon people's actions. Pois esses campos de força, eles têm um efeito sobre as ações das pessoas. But, it's not an active force field. Mas não são campos de força ativos. So it's a passive force field. Portanto, nós chamamos de campos de força passivos. Now, you can't measure it. Pois eles não podem ser mensurados através dos procedimentos que mensuram os campos de força ativos. Now, some scientists say that what can't be weighed and measured doesn't exist. Agora, existem cientistas, alguns cientistas, que dizem que aquilo que não pode ser pesado e medido simplesmente não existe. But we respond to the passive force field day in and day out. Mas nós respondemos aos campos de força passivos dia após dia. I mean, if you drive a car and you come to the traffic lights and they show red. Então, digamos, se você dirige um carro e você chega no sinal e o sinal está vermelho, that red sign is a passive force field. Aquele sinal vermelho é um campo de força passivo. It doesn't make you stop. Ele não força você a parar. You make the choice based on você que faz a escolha, baseado na sua decisão. Now, I mean, there are so many examples of this that I mean, the question was, why do you call it the passive force field? And I thought, well, I've got to have a name for it. E ele diz, bom, a pergunta foi, por que que você chama isso de campo passivo de força? Ele falou, bom, eu precisava encontrar um jeito de dar nome a isso. I mean, if it's useful and you like it, use it, please. You don't have to tell, oh, well, I used that because Julian said it. No, it's free information. Então ele diz, se isso te parece útil, use. Não porque o Julian apareceu com essa terminologia, mas é uma boa informação, é útil. When you take a medical drug, you're introducing an activating chemical into the system.
Então, quando você toma um remédio químico, você está introduzindo um princípio ativo químico no seu corpo. And that's the whole basis of modern medicine. E essa é a base da medicina contemporânea. But if you listen to a piece of music, mas quando você escuta uma peça musical, that could have just as much effect as taking a pill. Isso talvez possa ter um impacto tão grande quanto você tomar um comprimido. And of course, music is generated by an active force field, but the music itself is a passive force field. E é claro, a música em si está sendo generada por um campo, o som da música está sendo generado por um campo ativo, mas a música em si é um campo de força passivo. A peça musical em si. You can read about this in Butterfly Remedies and the Pattern of Water. E vocês podem ler mais sobre isso no livro dele, Remédios Florais de Bach e os Padrões na Água. Os Florais e os Padrões Inscritos na Água. Yes, let's see. Bruna, vou só falar. Bruna, se você puder, por favor, colocar o link do livro no chat, para quem não conhecer, a gente tem ele em português. Tá? O César até colocou que ele cita isso no livro Os Florais de Bach, Padrões Inscritos na Água. Julian, there are more questions. May I ask you some questions? Ok. Ruth, você está acompanhando aqui as perguntas? Eu tô, mas eu não sei o que você selecionou, porque eu não tô lendo o chat. Deixa eu só trazer uma que eu acho que tem a ver com essa, só para juntar com essa pergunta que a gente tinha falado do campo de força passivo. Tem essa da Gabi que pergunta: a relação dos elementos com as partes da planta tem relação com a fenomenologia de Goethe? So there is a question about the relationship of the four elements and the correspondency between each one of the parts of the plant, and if these are related to the Goethe terminology. To Goethe? Yeah. In part, maybe, but I've tried to keep away from any sort of systematic approach to thinking and say, well, you don't have to subscribe to the rest of the philosophy in order to make that observation. Ele diz que parcialmente talvez sim, mas na verdade ele, em geral, busca nos levar para além de sistemas de pensamento fixos. Você não tem que adotar toda a teoria dele para fazer esse tipo de observação da planta. Traditional herbal medicine and a lot of the kind of things that you're mentioning with Goethe is based upon plant observation. So this E is a not a new science. medicina das ervas tradicional, né, que inclusive é a própria teoria de observação da planta do Goethe, tudo isso está sempre ligado e embasado a olhar a planta e observar a planta. And I don't think that Bach was the first person to actually look at a plant and see that there might be some meaning in the form. E ele, Julian, não acredita que o Bach foi a primeira pessoa que olhou para uma planta e observou uma planta e percebeu que havia um significado aí. I only think that it took on a different meaning with his thinking because of the development of the well, everything we've been talking about. E a única coisa que ele vê como específica em relação ao Dr. Bach é que ele foi levando a sua linha de pensamento para fazer associações que têm a ver com tudo isso sobre o qual nós estamos falando hoje. I mean, lots of Bach's thinking about not just plant observation, but the observation of the person.
E o pensamento do Ba falava não somente da observação da planta, mas sobre a observação da pessoa. He got that by reading Hahnemann and looking and understanding the ideas of homeopathy. E ele aprendeu muito sobre isso através de estudar o Hahnemann e estudar as ideias e a abordagem da homeopatia. That's why I think we're really part of a universal community, because none of us has an idea that is unique and individual to us. E é por isso que ele, Julian, acredita que nós somos todos parte de uma comunidade universal. Ninguém é dono, proprietário de nenhuma dessas ideias. And actually, because I'm a writer and I think about these things, I kind of sometimes think, I don't know where that idea came from. E ele, na verdade, talvez porque ele seja um escritor que pensa sobre essas coisas, mas muitas vezes ele pensa, de onde será que essa ideia veio? Sometimes it just kind of like flies in. De certa forma, às vezes, é como que uma ideia vem e entra voando dentro dele. I don't think I really want to say any more about that, however tempting it is. E ele diz, bom, não sei se eu quero falar mais sobre isso, mesmo que seja muito tentador. But when I went with two friends to China, it was in order to see where the plant serrato grows in its native habitat. Mas quando ele fez uma grande viagem para a China com amigos, foi para ver em que lugar a cerato nascia em seu habitat nativo. And what I discovered, or was, and what was shown to me. E o que me foi mostrado, ele ia dizer, o que eu descobri, não, devo dizer corretamente, o que me foi mostrado. Was that the popular view of serrato as an emotional state is completely wrong. Foi que a visão popular do cerato como um estado emocional, na verdade, estava completamente errada. Because the problem that the serrato individual has is that they can't actually access the intuition and the discovery of the higher world. E o problema que a pessoa que precisa do cerato tem é que ela não consegue acessar a intuição e a descoberta de um mundo mais elevado. Which is why just reading the books is not going to be enough. E é por isso que somente ler o livro não vai ser suficiente. Only when you take that journey in yourself will you know for sure what is really going on. Somente quando você empreende essa jornada por você mesmo ou por você mesma, você vai realmente saber o que que isso é. Ruth, tem mais uma pergunta, tem várias e eu estou tentando selecionar aqui. O que a gente não conseguir responder, eu vou selecionar, mandar para o Julian, ele responde e eu devolvo, tá? She said there are several questions, it's hard to select from, and she said what we don't have time, she's going to write them down, send to Julian, and then she's going to send back the answers. É. Yeah. Agora tem uma que eu acabei de te mandar pelo chat, quer dar uma olhada? Já vi. So one of the questions is that there's the story of the fire that Dr. Ba did, in which he burnt everything else that he didn't want to leave behind, which was, in his view, so the question is, what was, in his view, Dr. Ba wanting to leave behind only things and then transform everything else through that fire? I think he wanted to simplify the whole process. Então, a pergunta é sobre a história da fogueira que o Dr. Ba fez e qual era a intenção, talvez, dele nisso, né? Então, o Julian diz, eu acho que ele queria simplificar todo o processo. He wanted to simplify the whole process. The actual journey that he had taken personally, he felt was independent of what was shown to him and what was discovered. E ele acreditava que a jornada que ele empreendeu pessoalmente era uma coisa independente, separada da descoberta que ele fez.
So for him it was a process of letting go. Então, para ele, fazer essa fogueira foi um processo de desapego. But, I mean, this is my personal journey, and this is what I'm going to now tell you. E ele diz, essa é a minha jornada pessoal, eu, Julia, então o que eu vou contar para vocês agora é também pessoal. When I started working with Barclay Remedies, I wanted to really understand two particular things. Quando ele, Julian, começou a trabalhar com os florais de Bach, ele queria entender duas questões específicas. One was, why did Bach choose these plants or these flowers? Uma delas foi, por que que o Bach escolheu essas plantas ou essas flores? And the other one was, how do these remedies work? E a outra pergunta é, como é que esses remédios atuam? Now, for me, because this is the way I work in research, in order to answer the first question, I had to walk in the footsteps of Dr. Bach. E para ele, e a maneira que ele funciona, o caminho que ele empreendeu foi seguir os passos do Dr. Bach. And try, as best I might, to see what he saw. E tentar, da melhor maneira possível, ver o que ele viu. Now, when I showed you the picture of the exploding seed pods of impatiens, and bang, it goes like that. Então, quando ele mostrou para vocês a imagem das sementes da impatiens explodindo e o susto que ela nos dá. And somebody was just telling me last week or earlier this week, I can't remember, saying he did this, and it was absolutely a shock. E outro dia uma pessoa, mesmo semana passada, estava me falando que a pessoa fez isso e levou um susto ao fazer. Now, what we know was that Dr. Bach did this in late September 1928. E a gente sabe que o Dr. Bach fez isso no final de setembro do ano de 1928. And the first time he prepared impatiens, he made it from the seeds. E a primeira vez que ele preparou a impatiens, ele, na verdade, preparou-a através das sementes. Not from the flowers. E não das flores. I mean, we know this from what is written in Nora Weeks's biography. E a gente sabe dessa história por aquilo que está escrito na biografia da Nora Weeks. And he also made it homeopathically, you know about homeopathic. E nesse primeiro preparo, ele fez um preparo homeopático a partir das sementes no processo de trituração da homeopatia. Now, if you look at that and his early comments about making the remedies. Mas se você então revisitar isso e olhar para os comentários iniciais dele de preparo dos remédios, you might start asking questions. Talvez você comece a fazer perguntas. So in a way, in 1936, he said, I don't want any more questions, I'm not here, I can't answer them. Nora says, no, well, I can't either. E quando chegou o ano de 1936, ele falou, não, chega de perguntas, eu não vou responder mais nada. E a Nora também falou assim, não, eu também não. So just take the medicine like I'm giving it to you. Então, em vez de ficar nos enchendo de perguntas, pega e experimenta o remédio. Do jeito que eu estou te dando. But that was then, and this is now. So we're like three or four generations further down the line. Isso foi naquela época. E agora, três, quatro gerações mais adiante. And partly through the experience of history, and partly through the change of time, I think we can approach the subject in a more insightful way. Talvez parcialmente porque o tempo passou e a gente tem novos insights e etc., eu acredito que a gente pode absorver, vamos dizer, a gente pode abordar o assunto de forma que a gente tem mais insights agora, quatro gerações depois. I mean, I suppose that's when I read Dr. Bach saying, you've got to find out what your life is about, Julian. Então ele diz, bom, eu acho que o que eu ouço é o Dr. Bach dizendo, olha, você precisa tentar descobrir para que você está aqui nessa vida, certo, Julia?
And then I fly off to Brazil and people start asking me questions. E aí, lá vou eu para o Brasil e chego no Brasil e as pessoas começam a me fazer um montão de perguntas. I've either got to go home and say, look, I'm sorry, I don't know, I'm in the wrong place. E aí tem hora que ele pensa, nossa, melhor eu voltar para casa, não sei, será que eu estou no lugar certo? Or I think, no, maybe I need to go back to school. Ou ele pode pensar, bom, talvez eu precise voltar para a escola e estudar tudo de novo. There's a poet who wrote, as I would question all, come all who can. E há um poeta que escreveu a frase que diz, à medida que eu faço todos os questionamentos, venham todos aqueles que queiram ouvir. Well, I could say more about that, but I mean, if we don't ask questions, and if we don't ask questions of ourselves, if we assume that we know it, we're never going to discover anything. Então, ele diz, eu poderia dizer mais sobre isso, mas veja, se a gente não fizer perguntas, se a gente se colocar com o pressuposto de que a gente já sabe tudo e não fizermos perguntas, nós não vamos descobrir nada. And I'm sorry if I say that with some force. E me desculpem se eu estou sendo muito insistente ao dizer isso. But you see, you ask me questions and then I think, yeah, well, actually, I really do mean that. E vocês estão me fazendo perguntas e ele então diz, é, eu realmente quero dizer isso, é isso que eu quero comunicar. And it's not that the education program which we've created has every answer, it doesn't at all. E não é que o programa educacional que nós criamos tem já em si todas as respostas, de forma alguma. Nós não temos todas as respostas. Every one of us is in that program and in that process of discovery. Cada e todos nós estamos nesse programa e nesse grande processo de descoberta. If we are wanting to wake up. Se a gente realmente quer despertar. There's profuse thank you comments on the chat, one after the other. Enormous outpouring of gratitude. Eu vou selecionar mais duas perguntas e o que ficar pendente depois eu mando. Luciana said she's going to select two other questions and whatever is left behind, she will send you later. Okay. Mandei as duas para você. Okay. So, one of them is the essences are edible products. So, how do you see that as a result? And then there's another one in case you want to blend them in. If Dr. Ba. I didn't understand that about edible. Yeah, she's asking the essences are edible. So how do you see the result? That is literally the question. Okay. But you can take the essences by mouth, you can put them on the skin, you can put them in a bath. Veja, as essências florais são comestíveis, né? Essa é a pergunta, elas são produtos, as essências florais em produtos comestíveis, como é que ele vê o resultado? Ele diz, não, você pode tomar a essência, você pode ingerir, você pode passar na pele, você pode tomar num banho. And I think she's mentioning, she's actually referring to food products with the essences added. Well, people have added the essences to food. Is that what you're saying? Então ele pergunta se a pergunta se refere a adicionar essências em produtos comestíveis ou na comida. É isso? Yes, and there are some candies that they're selling with the essences. Okay, personally, I don't go for that.
E ele diz que ele pessoalmente, essência em bala de goma, esse tipo de coisa, ele pessoalmente não é muito a favor disso. I mean, that's me. I just don't eat sweets. Ele diz, bom, mas isso é ele, né? And so there's another question here. If Dr. Ba was present today, do you think he would add any extra essence to the rescue remedy, considering the tremendous challenge that humanity is going through now? Well, of course, we can't tell what might happen if Dr. Ba was here today. Então, a pergunta é, se o Dr. Ba estivesse presente hoje, ele adicionaria alguma essência ao rescue, considerando o tremendo desafio que a humanidade atravessa agora? Ele diz, bom, é claro, não dá para eu dizer o que o Dr. Ba faria. And the reason I mentioned Socrates at the end of my talk is because I don't think we're really in a different position with, in terms of philosophy or meaning of life now than we were 2,000-3,000 years ago. E ele diz, ele mencionou a pergunta, ele mencionou Sócrates, e ele diz, ele pessoalmente não acha que a gente esteja num lugar tão diferente quanto estivemos 3,000 years ago, há centenas ou milhares de anos atrás, ou há 2,000-3,000 anos atrás. If you go out into, well, hang on a minute, you go out into the Amazon. Então, digamos que você vá lá para dentro da Amazônia. And you look with today's eyes. E você olha com seus olhos dos dias de hoje. Do you think you're going to see something different to what somebody might have seen 200 years ago or 2,000 years ago? Você acha que você vai ver algo muito diferente do que alguém já viu há 200 anos atrás ou alguns mil anos atrás? I mean, it's a question. Essa é uma pergunta. It's about, well, I was in the Amazon and I spent a few days there, but I saw so much, and I still can see it. E ele diz, eu estive na Amazônia, eu vi tanto, eu ainda enxergo o que eu vi. And I remember going for a walk with a man who was guiding us through looking at the trees and the plants. E ele diz que ele se lembra de ir numa caminhada com um homem que estava nos guiando através das árvores e das plantas. And he mentioned one of them where he said he cut the bark and he said, this tree has the most amazing scent of rose petals. E ele mencionou uma delas em que você corta um pedacinho da madeira e ele diz, essa planta tem um aroma incrível de pétalas de rosa. And all the kind of people were there standing there, well, technically, you know, take a picture. E todas as pessoas estavam ali à sua à volta, tirando fotos e etc. And I was standing about, I don't know, maybe 3 or 4 meters away from him. E eu estava ali a uns 3 ou 4 metros de distância dele. At the back of the group. Lá no fundo do grupo. And I said, wow, that scent is so strong. E ele estava longe, 4 metros, e ele sentiu, ele falou, nossa, esse aroma é tão forte. And he turned to me and he said, you can smell it? E ele virou para mim e falou, você sentiu o cheiro? Yeah, of course. Ele falou, claro. You're the first person in the group who's seen it at all. E ele diz, nossa, você foi a primeira pessoa do grupo que percebeu, que sentiu. Because if you're going to sense something, you have to be in the process of scenting, not in your mind thinking about what you're going to have for breakfast. Pois se você vai querer sentir alguma coisa, sentir um cheiro, por exemplo, você tem que estar ali cheirando e não na sua cabeça pensando o que você vai comer do café da manhã amanhã.
I don't think this is a good place to stop, but ele diz, bom, esse não é necessariamente o melhor lugar para a gente fazer um grande final, mas... But what we need to do is to rediscover a process of actually the science of observation, of seeing what is really there. O que ele diz que é o ponto que ele quer destacar é que a gente precisa redescobrir a ciência da observação, do realmente olhar para sentir, para perceber o que está realmente aí. In order to integrate ourselves as part of the living natural world. Para que nós possamos nos reintegrar como parte do mundo vivo natural. Because we've become so separate from that we think, oh, I need a new remedy to, I don't know, take me off to the stars. Porque a gente se tornou tão separado, tão apartado disso, que muitos de nós estamos num pensamento de, ai, eu preciso de um novo remédio que vai me levar lá para cima, para as estrelas. Mas ele acredita que nós ainda precisamos responder à resposta fundamental, à questão fundamental. Who am I? Quem sou eu? Now you may say, well, Julian, he's very backward and he's really, you know, in kindergarten still. Talvez você diga, bom, o Julian está meio atrasado, ele ainda está no jardim de infância. I've spent 50 years and more studying philosophy and different schools of thinking. Mas ele, Julian, passou 50 ou mais anos estudando filosofia, estudando diferentes escolas de pensamento. And I'm absolutely sure that what we need to do now is to forget the old ways of working. E ele tem absoluta certeza que o que nós precisamos fazer agora é esquecer as maneiras antigas de trabalhar. And go into a new process of self-discovery. E entrarmos realmente num processo novo de autodescoberta. And that's why I call this a self-developmental approach to learning. E é por isso que ele chama isso de uma abordagem de autodesenvolvimento. And it would be really nice to think that we could share this. E seria realmente maravilhoso pensar que nós podemos compartilhar isso. Because my purpose in giving a talk like this is not to tell you what I know. Pois o processo dele ao dar uma palestra como essa não é para dizer para vocês o que eu sei. But to learn from you what we might discover together. Mas aprender com vocês tudo que nós podemos descobrir juntos. So I would say, if we're going to say goodbye now, thank you for your time and I really give you the very best wishes for your work. E ele então, se essa é uma boa hora da gente se despedir, que ele agradece muito pelo seu tempo e envia os melhores desejos para o seu trabalho, para a sua jornada. And I very much want to thank Ruth because she's done such a wonderful job for me translating. E ele quer agradecer a Ruth, que fez o trabalho bom de traduzir. Thank you. And I hope we will meet again. E ele espera que nós possamos nos encontrar de novo. Bom, antes de terminar, queria também agradecer a equipe da Healing, que trabalhou para que esse evento fosse possível. Luciana, before finishing, she also wants to thank the team at Healing that really worked hard for this event to come true. Tenho que agradecer a Ruth, que acordou muito cedo para estar aqui com a gente, como foi perfeita na tradução das palavras do Julia. Obrigada, Ruth. And she Ruth. Thanks Ruth that is woke up so early to be here and did the perfect job of translating. Thank you, Ruth. Quero agradecer ao Julia, que é um grande parceiro, que compartilha com a gente essa certeza de que, por meio do nosso trabalho, a gente
pode construir mundo melhor. And she wants to thank Julian, who partakes with us this trust that through our work, we are able to build a better world. E quero agradecer a presença de todos vocês, porque é claro que o nosso trabalho só faz sentido se a gente tiver vocês com a gente. And she wants to thank the presence of all of you, because of course our work only makes sense because all of you are here. Bom, eu desejo, em nome da Healing, boas festas e que 2021 seja ano muito feliz e de muito crescimento para todos nós. And so she desires, in name of Healing, happy holidays, and that the year of 2021 may be a year of great growth and evolution for all of us. Yeah. Muito obrigada a todos. Thank you very much, all of you. Thank you. Muito obrigada a todos. Espero que isso se repita.